Rato, vem comigo. Faça uma trincheira, exatamente aqui, de 1 metro de largura, 1 metro de profundidade e 1 metro de altura. Entendeu? Ótimo. Ao trabalho. É melhor se apressar que vai chover. Bom trabalho. Ótimo. Sabe o que vai fazer agora? Não, o quê? Você vai fechá-lo naturalmente antes que alguém caia e se machuque. Entendeu o que eu disse, Rato? Sim. Bom. Trabalhe.